que vamos. Deus abençoe o nosso sonho, né? Vai sim. E eu só tenho a agradecer a você essa parceria, essa amizade nossa, né? Eu que tenho que te agradecer. É à toa que eu falo. Você é meu afilhado. É meu grande incentivador também, né? Que me ajuda a poder incentivar as pessoas também a correr do seu sonho. Você me ajuda e eu tento ajudar ao próximo. Tudo aí hoje é uma questão de projeto, né, Pichão? E ó, mais uma estrela. Mas vem aí. Que vem a novidade. Ó, em breve, hein, gente? Cenas dos próximos capítulos. Aguarde aí. Ó. Cardizo, vê se eles vêm, mano. De quina. Aí, ó. Pensa. Já aí, carimba, ó. Carimba que é top. Tupi, carimba que é top, hein? Tá no peito. Tudo de bom. Fala, galera. Bom dia, boa tarde. Tamo aí mais uma vez. O que, que será que vem por aí, ó? Será que vem mais alguma novidade? Será que vem mais um fiotinho pra gente aí? Mercedes-Benz Caminhões. Tamo aí na Cardizio. Mais uma vez, né? Vim cá na Cardizio hoje aí. E vamos ver quem que tá aí na Cardizio aqui hoje aí. Vamos receber aqui. Ver se a gente é bem recebido aqui. Ver se a gente é bem recebido aí. Cheguei. Cheguei na... No salão de vender a estrela, né? O mais original de BH. E o vendedor mais top que tem aí. Bora buscar o outro? Bora! Bora buscar mais um? Tá aprovado o crédito aí nosso? Ué, crédito aqui no Banco Mercedes, né, Fião? Aqui na Mercedes. Vamos que né? Vamos. Mercedes, vai ser pelo Banco Mercedes, né? Pela fábrica. A fábrica nos quer bem. E eu quero bem também. Mais uma estrela pra nós aí, ó. Toda a equipe aí. Essa aí é pra cargo também, né, mano? Já é furgão. Não, a mesma coisa, quer dizer, já é fechada, né? Ah, tá. A galera que quiser fazer entrega urbana. Se comprar por maninho aqui, vir pelo canal, vai ganhar uma... Vai ter um descontinho, vai ter um brinde especial aqui, né? Vai ter um carlinho, uma moralzinha com o pessoal aí, ó. Toda a equipe aí de peças. As peças Alliance aí também. Aí, as peças, a parte americana da Mercedes, né? Essa seria a peça que compete com o mercado paralelo. Show. Peças Alliance, a gente tem a Renove também. Show de bola. E tem as originais, né? A genuína. Pagar, ó. Então vamos aí. Vamos aí toda a equipe ali, ó. A turma ali, ó. Vem cá te apresentar o diretor. Olha a galera aí, ó. Seu Carlinho. Eu sei, ué. Você sabe? Como é que vai? Tá bom? Você é o nosso diretor aí. Cara, no YouTube, né? É isso aí, também com a galera aí. Saiu com 24, 30. E agora tem o outro. Quem sabe sai mais. Agora vai ter um outro, né? Nós vamos buscar o outro, né? É? É, vamos ver se sai outro. Será que mês que vem tá aí? Não sei, eu não comprei ainda, vamos ver, né? Vou fazer você assinar o que ali pra mim, ali, dá pra na conta. Escutar vocês aí, escutar o diretor. Comprar é fácil, rapaz, é só assinar. Depois sempre se preocupa em pagar depois. Um abraço a todos os canal. Satisfação. Valeu, vai. Esse camarada aí que é meu incentivador aí. Que... Não é você pra São Paulo. As condições, velho. É isso aí. É nosso, não só eu acreditar, mas com todo o público daí que tá aí também assistindo a gente aí. Credibilidade é tudo. É que tudo é possível, né? É isso aí. Aqui na Cardiz nós não. Credibilidade, o resto. Aqui na Cardiz nós não seleciona, não. É do pequeno ao grande, nós estamos atendendo a todo mundo aí na. Tá vendo? Tem potencial. O telefone da Cardiz, liga aqui e se vir por mim. 2108000. Vem pelo Carlinho, vai ter um brindezinho aí. Vai ter um bonezinho. É isso aí, galera. Vai, bonezinho da estrela, olha, na hora. Obrigado aí. Valeu, galera. Vamos ver. Então é isso aí, maninho. Conheceram aí, galera, tá vendo a humildade do pessoal? E aqui, ó, olha lá, o Mercedes Clube que o pessoal tem que cadastrar lá, ó. Vamos cadastrar no, aqui, ó, juntos na estrada. Ó, Mercedes Clube, o que que é? Vamos falar pro povo aqui. Mercedes Clube é um programa de benefício, né? A compra de peça, serviço, você vai acumulando ponto e pode trocar por peça, serviço depois. É isso aí. Então, juntos na estrada com Mercedes. Mais uma vez dentro do salão de vendições, acreditando nos meus sonhos e você também acreditando, né, maninho? Ah, e vamos que vamos. Então vamos fazer o seguinte, vamos dar uma ida lá no Gasparzinho, ver como é que nosso Gasparzinho tá ficando. Ah, você quer mostrar mesmo pro povo? Ah, vamos mostrar. Vamos lá, né? Vamos lá mostrar os pedaços. Então vamos mostrar um pouquinho. Vamos que vamos. Né? Tamo aí na Cardiz, muito bem recebido o pessoal. Falou, Clint. O pessoal aí mais uma vez, essa é a estrela cada dia que agora passa. Nós vamos passear de estrela também? Vamos ver. Porque agora é na breca de neve. Vamos deixar o meu pé de brequezinho tadinho, mas que ele tá cheio de poeira lá. Vai na zona de... Eu quero pôr essa Mercedes sua lá na... Na zona de... Na capoeira aí, ó. Branca de neve. Vamos lá então, visitar o Gasparzinho. Falou, galera. Aquele abraço. E vamos ver a notícia do Gasparzinho aí. Então é isso aí, galera. Aí, ó. Depois da conquista. Agora é a hora do rango, né? Depois da conquista tem que comemorar no carretão. Aí, ó. E esse garçom aí olha o nível. Olha aqui. Olha o nível. Deixa eu mostrar.
Põe pra mim também, não puxa saco só do maninho não. Isso aqui é o maninho vem aqui todo dia não, hein? Brincadeira. Você é primeiro corte ainda, mano? Agora vai pra você. Vira a cama. Agora é pra mim, peraí. Aí, ó, como é que é seu nome? Gaúcho, agora é pra mim aí, ó. Primeiro corte, você tá doido. Não é só carroceria trevo não, tá, nego? Ah, pô, é louco aí, Guinaldinho, ó, a galera da Molas Trevo, ó. Aí, ó. Você tá doido. Ó, Rodrigo. Padrão maninho, padrão estrela, Pinsa. Mais uma vez, viu? Você tá doido. Valeu, meu brother, meu padrinho. Você trata muito bem seu afilhado, viu? É hora, tu... né? É hora do ranking, daqui a pouco tem mais, hein? Tu é louco. A frota, ela vai crescendo, hein? Hã? Devagarzinho, devagarzinho, a frota vai crescendo, hein? É, você tá doido. Vamos lá, aceitar uma. É. Pensa. É estrela que brilha. Oh. Como é que é? De quina. Tamo junto. Aí. Aí, mano. Nossa senhora. Aí. Ô, capa 10. Seu pai tava com a colher de pedreiro, né? Deus me livre, velho. Você vê? A colher de pedreiro tá da massa, você tá doido. Olha aqui. Nossa. Tu é louco. Ah, não. Foi pedreiro que fez. Teve que trocar mesmo, mano. Aí. Como que o Ricardo trocou aí, nós tá mexendo com um cara qualificado, tá aí. Olha pra você ver. Olha a quantidade de massa. É. Salinho. É isso eu aí. Falei, eu não gosto, não. Pra mim, falou que tem que pôr massa, eu já sarto de banda. É, e nós tem que fazer um negócio top, né, mano? Como é um caminhão pra gente ficar, ó. Entendeu? Aí tem que fazer um pouco qualificado. É isso aí, galera. Acabamos de chegar aí. Não é fantasia, não. É realidade mesmo. Só o nome dele que é Gaspazinho, viu? Aí, ó. A galera que tá achando aí, ó. O Ricardo tá aí, tá na hora de almoço. Mas a gente veio cá mais o capa 12 aí, ó. Tem que conferir, né, galera? Esse aí tem mais ciúme desse Gaspazinho do que eu, viu? Fala, do que... Tá... O trem tem que ser, ó, os detalhes. Quero mandar um abraço pra Deliana aí, aquela que vendia piqui lá na... Ficava lá na ponte de Taubim. Na beira da... A Cristal dele vendia piqui, meu irmão, você tem que ver. Respeitosamente a gente brinca, é uma princesa de mulher. Nem merece uma gata daquela ali, viu? Mas... Pensa. Mas isso. Gastou um dinheirinho nela, né, mano? É, fazer uma lanternagem, eu trabalho nas lanternagens de pintura. Um abraço, Deliana, pequizeira, e pro meu sobrinho Zé ali, ó. Pra ela aí, ó. Ela vendia piqui de Taubim, sabe a galera de Taubim ali? Ele vende aqueles queijinhos cabaça, aquelas coisinhas que vende ali. Feijão cozido. De Visa Alegre. Aí o maninho passou de carro lá uma vez, né? O maninho também era chofé. Tava lá de caminhão, mas era chofé, só. Tava passando de caminhão lá, eu vi ela vendendo piqui, deixa eu parar pra comprar um piqui, acabei levando ela. Parou a comprar o piqui, não sei como é que ela viu nesse cara, porque... É gente boa demais, mas de boniteza não tem nada. Tá doido. Mas vamos falar do que interessa, vamos falar do Gaspazinho, aí, galera. Vamos mostrar os detalhes. Você vê, ó, a estrutura da cabine dela é boa, né, cara? Uhum. Só que, né, vai ter algumas coisas que nós vamos tirar, vamos corrigir. Aí. Nós não queremos padrão tudo original, a captação. É. Que padrão todo original ainda. Eu sou chato, mas ele é mais chato, por isso não é que dança. Então certo. Nós queremos, aí, ó. Você que vai ficar responsável, porque eu não tenho tempo de ficar mexendo. Comprando a lata, tudo original, genuína. Uhum. Tá? Aqui com o Ricardo, aqui na... União Lanternagem de Pintura. É, valeu. Ricardo. Já vai ficar assim, ó. Show de bola. Entendeu? Tá vendo tudo aí, bem galera? Trabalhado, você vê que não é trem com massa, nós vamos arrancar tudo. É, o negócio é pra padrão aí, mesmo. Aqui é trocar suave, velho, não teve jeito. É. Nós que nós desmontamos geral, vimos aí que vai ter que trocar mesmo, Carlinhos. O que a gente tem que fazer, né? É tem muito jeito. Investimento nosso que a gente tem que fazer, mas fazer o quê? Devagarinho. Mas quando ele sair... Vai ficar um negócio qualificado. Padrão maninho, padrão... Ele tem que ser bem, não é feito qualquer... É, esses detalhezinhos, se a gente quer, ó, bem no padrãozinho, bem... Você vê o alinhamento da lata, a gente tem que olhar aqui, ó. E essa lata é uma lata original. É. Entendeu? Essas de preto são todas latas que originais. Porque as partes daqui, galera, tava toda ruim, nós teve que tirar, desmontar e já colocar pra ele. Vamos achar os pedaços, deve estar jogado ali, você vai ver o quantidade acha? De massa que tinha. Olha, você vê o que é. Isso aqui foi um caminhão feito aqui também, ó. E vai ter algumas mudanças no projeto. Né, algumas coisas que depois vocês vão ver depois de pronto. Olha que caminhão vermelhinho, bonitinho. A porta dela aí. Isso aqui essa é a porta. Ah, as portas essa, tá boa, né? Essa aqui vai dar pra aproveitar. Entendeu? Tá. Essa aqui é uma que vai salvar. Agora tem uma ali que infelizmente. Você que fica aqui todo dia em casa, você que vai ficar tomando conta disso aí. Ixi, entendeu? Então vamos passar a responsabilidade pro maninho, viu? Qualquer coisinha que vocês falarem. Cadê os pedaços de lata dela? Ah, vamos achar aqui. Olha lá, uma porta tá ali, ó. Olha, você tem nem que enfiar debaixo do caminhão, olha aí. A galera tá no horário de almoço, mano. Vamos deixar ele. Você tá muito feliz? Vamos mostrar o detalhe. Você mostra. Você que é o coordenador, eu dou um pouquinho de dica pelo telefone. Mas mais... Nós estamos com mais de 1,5 metros. Mas é o seu. Você que é o padrão. Padrão maninho. Vai, piranhão. Ah. Olha o detalhe. Um abraço pra galera dos piranhão aí. Nós vamos levar uma celebridade pra polir aí. É os meninos. É os meninos. E o outro carrão vai polir também? Do outro carrão? Aí, pensa, hein? Ah, você tá doido. Show de bola.
O que você pegou aí mais aí? Vamos mostrar aqui pra galera aqui, pros meninos verem. Uhum. Olha o detalhe. Vai ficar chique demais, viu? Tu é louco. Olha aí. O investimento tá sendo alto. Tanque Santa Rita. Um abraço aí, meu amigo Júlio. Ó, a galera aí do Tanque Santa Rita aí, ó, que tá fazendo parte do projeto Gasparzinho. Aquele abraço pra pessoal aí. Tanque de inox lá? Ó. Tanque de inox sob medida. Sob medida aí, ó, galera do... Olha aí. Como é que chama lá mesmo? Santa Rita Tanque. Santa Rita Tanque. Depois a gente vai lá e também Júlio. Dar uma passada lá com o Júlio lá, tá bom, Júlio? Olha. Show de bola. A tampa que ele mandou pra Marinha. É antifurto, né? É. Você tá doido. Os detalhezinhos... Põe lá, só pra pessoal ver. Olha o mecânico raiz. Olha lá o mecânico raiz ali, ó. Olha lá, raiz. Olha o detalhe. Ele tá cromando o motor também? Olha o trato. Ah, você tá doido. Ah, é. Trata bem com carinho, viu? Olha a chave. O Maninho tem mais ciúme desse Gasparzinho do que você nem imagina. Todo dia vem cá. A cromagem lá do nosso amigo. Aqui que vai a turbina? Cromagem Ribeiro. Yeah. Aí vai pegar a admissão ali, né? Vai do lado de lá, né? É a admissão de ar. Vamos turbinar ele, viu, galera? Só colocou. Vai ter pressão. Aguarde na sua cidade, nós vamos visitar. Olha aí. Esse Gasparzinho vai à tua cidade passear. Você tá doido. Olha os detalhes. Olha o carro. Olha o metal do carro. Nossa senhora, o Carter, também... Olha o Carter, cromadinho. Ah, olha o Carter, ó. Você tá doido. Colocou as cuicas de... Olha o freio. 710, freio A. É cuica de carreta, senhor. Sua. Cuica dupla. Aí, galera. Olha a tampa do carro. Agora vamos mostrar ali, galera, mais uma vez. Esse aqui é o eixo antigo dele? Não, cadê o antigo? Esse aqui, né? O antigo é que tá no chão. Esse véizinho aí, ó. Se quiser fazer uma catira, quem quiser comprar, nós vendemos tá esse aí. Tá aí. Quanto tem vale roda. Quanto que vale lá, vamos vender? Ah. Pode me procurar manda aí. Pode me procurar aí. Ou procurar o Maninho. Qual o telefone, Maninho? Editor, bota o telefone dele aí. 99947-2014. Não só pra venda de eixo aqui, mas de caminhão zero. Consórcio, chassi, sprinter, toma aí. Vende tudo que você quiser. Ainda leva você pra almoçar na cachorrascaria. E vendemos seu usado também, tá? Olha lá. A tampa do diferencial. Tua, louco. Quem vai esbanjar talento vai ser nós, viu? Vou trocar com você uns dias, deixar você na celebridade, você fazer umas viagens, eu vou fazer... Vamos fazer umas carradas. Esse aqui vai ficar só de hobby. Baú, grade baixa, pranchinha. Será, hein? Tanque, nós fazer uma ducha ambulante. Ah, vamos pôr um tanque aí, escrever alguma coisa no tanque. Aguarde os próximos projetos que tá vindo devagar e sempre, né, Maninho? Vai. Sempre com o pé no chão, não é isso? Qualidade. É, porque é muito dinheiro investido, é uma coisa que não vai trazer retorno de lucro como transporte, que a gente vai ter o caminhão para... um caminhão para evento. É. Então... para evento e... É, se fosse um caminhão para trabalhar, a gente já tinha botado um gás e já colocado para trabalhar. Mas isso aqui, graças a Deus, é uma coisa que a gente é apaixonado, como esse cara é. Saveirinha foi embora, né, cara? Saveirinha turbinado foi embora. Mas tá aí, ó. Nós vendemos a concorrência pra aplicar na estrela. Ó. Tudo de bom, viu, galera? Então é isso aí. Tô muito feliz hoje. Vamos ver o que vem aí. Ó, o panduzinho tá cheio já, ó. Aguarde os próximos vídeos que virá coisas novas, né? Ó, vai vindo. Frotinha, a frotinha lá vai, ó. Tudo de bom. Bora que bora.